Fala galera, beleza? Tucano na área. Sejam bem-vindos ao meu canal. Nossa, passou acelerando esse aí, cara. Rapaziada, embora o vídeo, hein? Hoje eu tô aqui com essa F800 GS. Uma máquina top, hein, rapaziada. Até eu parar de tremer aqui o celular pra vocês poderem ver. Que moto bonita, né, rapaziada? Bom, o vídeo de hoje, galera, é se a roda traseira estiver fazendo um barulho, o que fazer? O que pode ser? Quando eu ando, minha roda traseira faz barulho, o que pode ser? Então, galera, eu vou passar para vocês um defeito aí, né? Um defeitinho que de vez em quando acontece, normal, né? Então, a gente abriu aqui, ó, a roda aqui, ó, pra gente poder conferir que pode ser. O que acontece, rapaziada? Quando você anda com essa moto aqui, ela começa a estralar, fazer barulho, ela fica fazendo muito barulho, tipo estralando mesmo a roda, tipo tac, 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 tac. E a gente abriu aqui a roda para poder conferir. Geralmente, esses barulhos, ou pode ser relação gasta, ou pode ser rolamento estourado, ou pode ser também pastilha gasta, que pastilha gasta também faz barulho, né? Então a gente conferiu aqui para poder dar uma olhada em tudo aqui. Ó, a gente deu uma olhada na pastilha, ela tá meia vida, né? Porque o jeito é trocar ela, mas não é o defeito. A gente viu o rolamento aqui da roda, tá filé. Da outra roda, filé. Mas, galera, como vocês podem ver, olha aqui, ó, olha o BO. Tá vendo que tá cheio de pedaços de alumínio? Tá vendo? Cheio de pedaços de alumínio. Ó, que BO. Aqui aconteceu, galera, que estourou o rolamento da coroa. Estourou o rolamento daqui, ó. Tá tudo em pedaço, rapaziada. Então, galera, se você tem uma BMW e tá estralando a roda traseira, pode ter certeza que é rolamento. Geralmente estoura rolamento. Por que estoura rolamento, meu 10? Porque a moto é muito potente, cara. Ela é muito forte, então força demais a roda. Aí o rolamento não aguenta muito tempo. O bicho é um trator, né, galera? Fala a verdade. Então, galera, tá aí o defeito de hoje. Espero que tenham gostado. E compartilhar esse vídeo aí, se inscrever no canal. Tamo junto. Muito obrigado aí por cada inscrito. E segue mais um vídeo aí, ó. Olha que moto linda. Mano, o bagulho é linda demais. É chique demais. Por isso que tá em alta no mercado. Por isso que todo mundo quer comprar uma moto dessa aqui, meu, não tem igual. É top demais. Valeu, galera, tamo junto. Tchau, obrigado, valeu, fui.